Bocão de FM da Zero, iniciando mais um videozinho pro canal. Zero, de dar. Aí, meu Deus. Vai estar fazendo um vídeo aqui, perdemos o controle. Perdemos o controle da suspensão, não sei cadê ele ainda. Cadê? Alguém sabe cadê o controle? Sumiu! Estamos sem controle. É isso aí, galerinha. Seja bem-vindo a mais um videozinho pro canal. Estamos aqui no Bagas Suspensões, nosso parceiro. Aqui em Navegantes, Itajaí. Olha aí. Aí, pra vocês verem, o que eu vou mostrar pra vocês? Tá ali, ó. Tá logo ali, ó. Rapaziada. Não, não. Estamos mostrando, estamos montando um novo projeto, tá em andamento, que aí começa nos comentários já. Só falta aí, só calma. Só falta aqui, calma. Ah, merda, porra! Entendeu? É, comprou o caminhão, a primeira coisa que nós fez foi baixar, colocou o eixo e já baixou. Mas vai vir doido, hein? É isso aí. Estamos montando uma escaninha Gzinha vermelha pra galera agora, hein? Vai vir no mel. Eu ia aqui no painel, vai pedir pra deixar dar uma viajada. É doido? E o bola, lá, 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 lá. Alô, rapaziada, tá isso aí. Tamo montando a Gzinha. Vai vir muita novidade ainda. Vou virar a câmera aí pra mostrar pra vocês. É os guri. Seja bem-vindo então a mais um vídeo. Já chega dando like, deixa seu comentário no final do vídeo se você assistiu até o final. E lembrando, galera, vamos falar aqui no início. A ação da Fordinha tá rolando. E eu levo pra você em qualquer lugar do Brasil, igual eu levei a 113 em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Fechou? É isso aí, só ganha quem participa. Na maior promoção sai 3,30. Eu não suporto mais. E eu vou levar ela pra você na sua casa, hein? Alô, Tom! É isso aí, então. Clica no link e participa. Fordinha ou 100 mil no Pix, você que escolhe. É os guri. Pode escolher esse pimpe da Fordinha. Não, esse aí é o próximo. Esse ainda vai engatar na quatro patas, vai que depois nós não quer vendê-lo. É da TR. É os guri. Bora, então, galera. Vamos virar a câmera e mostrar pra vocês. Oi! Ó os meninos! Vamos mostrar pra vocês aqui, então, galera. Aqui tá... Lá pra nós, lá tava só sol e aqui tá caindo água e chuva e... E frio. E agora é 4h30 da tarde. Nós de blusa de frio. É. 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 Aí, rapaziada, mostrar pra vocês aí, então. Tamo no brabo, mais uma vez. Vamos montar mais um caminhão, hein. Bagas Suspensões. Aí, ó. Aí, se liga. Levantou tudo. Tá toda levantada. Caminhãozinho do Sandrin Transporte lá dentro, lá, nosso amigo Wesley Cardoso. Olha, esse caminhão, a pintura dele só pintou a frente, hein? Todo originalzinho. Tá vendo? Olha. Mandei fazer os tanques, fabricação na medida certa aqui. Aí, ó. Se liga. Aí, Sandrinho Transporte, ó. Ou é ou não é, Chuck Norris? É. Mais um? É, certeza. Olha os guris aí, ó. Só danola, né? Hã? Só danola. Olha aí, galera. Chama na catraca. Olha o caminhão do Barba aí, ó. O caminhão do Barba é show, hein? Cê é doido. Vai então, galera. A Gzinha vai vir muitas mudanças aí. Eu só vou mexer algumas coisas na interna. Mexer algumas coisas na descarga. É, colocar LED. Pintura eu acho que eu não vou fazer, porque ele é todo originalzinho. Pintar só a frente. Talvez sim, talvez não. Vamos ver, legal. Tem até um descascado de polimento, ó. Entendeu? Vamos ver então. Ó, o caminhão do Barba é doido, velho. Barba, podia me dar ele, vamos fazer pra vocês, né? Caminhão da Anitta lá. Ani. Que cara mais engraçado. Bora então, né? Isso aí, então, mais um feito aí pelas mãos do Bravo. Vagas Suspensões. Vamos botar na pista pra ver como é que ficou. Vou mostrar pra vocês aí. Pô, eu vou sozinho. Ó. Pô, é os guri. Chama na catraca. Bora passar o trem da Torinha pra ele aí, pra nós se jogar. Tira a edição,
vizinho aí. Entrou no fundo, ó. A baratinha lá no meio. Olha. Chegou de trovão, ó. É os guri. Aí você saindo de Balneário, galera, em busca do Caxias do Sul, tá indo buscar a nova carreta. Vamos inventar um ramo diferente aí. É os guri. Tô com o piloto. Porque tem dois tremotores, vou ligar o outro, você viu? Ó. Ó. Litoral que fala. Então nós tá litorando. Aqui não dá daquele vídeo, né? Você passa de dia. Olha os guri. A bicha anda baixo, toda hora bate no chão. Ó. Opa, solta. Você é doido? Deu. Ó, rodou pra trás ali, até o velocinho voltou lá embaixo. Nós tá no litoral, cê, menino. Os meninos tá no litoral. Você está no litoral, está o quê? Litorando. Os Chuck Norris à frente. Bora então, né? Depois eu filmo vocês mais aí, galera. Olha os guri. Aí, rapaziada, deu uma primeira paradinha aqui, ó, no Terra de Areia. Acessórios Vale do Caí Litoral. Tá vendo nosso parceiro Guilherme aí, ó. Fala, galera. Vai começar a dar modernagem no caminhão de vocês aí, ó. Posta a arroba dele pra nós aí, Andrei. Vale do Caí? Isso aí. É isso aí, ó. O que nós vamos começar a fazer aqui, Guilherme? Botar o radinho ali de início, anteninha do PX. E vamos negociar os projetos futuros, hein? Aí, ó. Cuidado, boi. Aí, galera, ó. Colocar uma anteninha aqui já pra galera aí. Aqui, o menino já tá montando um somzinho ali, né? O Gustavinho viajando sem som, vocês sabem que não é o Gustavinho. E pensa que só chuva pro lado de cá. Mostra pra vocês ali um pouco dos acessórios do homem. Faz umas lameiras top aí. Aí. Cheio dos acessórios, o homem. Guria pressão. Aí. Não, Guilherme? Na hora. Tem dia, não tem hora. Ó, e seguidor nosso trabalhar. Tem desconto aí, não tem? Tem desconto. Vem indicação do bocão aí, tem desconto. Aí sim, ó. É isso aí, pessoal. Vem na beira da pista. Como é que é o nome do posto aí, Guilherme? Posto Jean, na beira da 101. Posto João, na beira Santa 101. Aqui já é Rio Grande do Sul, né? Isso. Aí, ó. Mostrar o pessoal a carretona aí. E a placona da empresa. Se liga. Caiu a placa. Aí, pra vocês verem. Lá do Caí, tá aí os telefones aí, ó. Acessório do Caí Litoral. Olha, o homem tá querendo fazer a lameira pra nós aí, pra nós colocar aí. Será que eu gosto de mola? Vou levantar um cadinho? Você tá doido? Ah, nós já tava olhando. Não vai brincar, não, pessoal. Nós já tava olhando ali a lameira ali. Vai dar comprido, hein? Isso aí, ó. E a lameira do homem é top. Vou mostrar aquela ali pra ele ali, Guilherme. Bora. Lameira. É isso. Lameira ali pra nós ali. E aqui faz de tudo, né? Adesivo, lameira, acessório. O que mais faz aí, ó? Sofaria e badana é o carro-chefe da casa, né? A gente mexe pro projeto de som também. Filma de perto aí, pessoal. Né? Cheio de glitter aí, pessoal. Lameira é top, né? Olha aí pra vocês verem aqui. No preto, ó. Aí sim, os guris têm a senha. Fica parecendo que é esmalte de mulher, ué. O valor. Esse caminhão aqui é dos meninos de Monte Mor, né, ó. Qual é o nome do rapaz mesmo? Didi Tomateiro, coronel lá. Coronel. Coronel famoso. O valor. Depois eu filmo pra vocês ali depois de prontão, galera. Olha os guris aí, ó. Chama na catraca. Aí, rapaziada, bora ajeitar pra finalizar o videozinho, então. Rodamos a noite inteira, tamo aqui debaixo de chuva, como sempre, né? Aqui em Caxias do Sul. Olha, o tanque tá doidinha, caminhãozinho. Vamos ali pegar a carreta, vou fazer outro videozinho pra vocês da carreta. Carreta não é desse conjunto, carreta era pro Gustavinho, mas aí eu acabei fazendo outro negócio pro Gustavinho e vamos lançar outro cavalo pra engatar nessa carreta. Fechou? Mas vai ficar doido o conjunto aqui. Amanhã eu vou passar na Rodline, pegar as rodas, depois sexta-feira eu vou estar lá em Curitiba, no tanque, colocando os tanques.
Vamos dar um grau nesse carro aí pra ele ficar de quine. Alô, turma, tá isso aí. Videozinho. Videozinho finalizado. Papai do céu abençoa cada um aí que assistiu. E até o próximo vídeo. Fechou? Não esquece de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos. É nóis.